É isso aí, pessoal, e vamos a mais uma notícia. Lula pede intervenção humanitária no conflito entre Israel e Hamas. O presidente Lula afirma que é preciso um esforço conjunto da comunidade internacional para que as crianças feitas de reféns pelo Hamas sejam libertas. O presidente Lula escreveu uma carta de apelo ao secretário da geral das Organizações das Nações Unidas, Antônio Guterres e a comunidade internacional, pedindo um esforço para que as crianças feitas de reféns durante a guerra entre Israel e o Hamas sejam libertas. A mensagem publicada nas redes sociais do presidente nesta quarta-feira classifica o ato como uma grave violação dos direitos humanos. Crianças jamais poderiam ser feitas reféns, não importa em que lugar do mundo. É preciso que o Hamas liberte as crianças israelenses que foram sequestradas de suas famílias. É preciso que Israel cesse os bombardeios para que as crianças palestinas e suas mães deixem a faixa de gás através da fronteira com o Egito. É preciso que haja um mínimo de humanidade e da insanidade da guerra, escreveu Lula. É isso aí, pessoal. Agradeço a vocês pela companhia. Já vou pedindo a vocês também que se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificação e, se puder, deixar o seu like nos ajuda muito. Desde já agradeço. Valeu.